Pantera, o Esporte Clube Democrata. O Democrata deu pontapé inicial na Série D do Campeonato Brasileiro. É, a Pantera empatou com o Santo André de São Paulo, jogando no Mamudão. O próximo desafio do time valadarense na competição será no fim de semana no Rio de Janeiro. Balança a reportagem de Ivan. Antes da bola rolar no campo do estádio José Mamu de Abas, faixas davam o tom de conscientização para a torcida não invadir e nem jogar objetos no gramado. Atitudes que são passíveis de punição. Os torcedores presentes corresponderam do jeito certo, cantando alto e apoiando. Alegria do povo e bola em jogo na primeira participação do Democrata no Brasileirão Série D em 2023. A Pantera foi para cima do Santo André de São Paulo e os jogadores ficaram pedindo pênalti neste lance. Os paulistas então responderam com este chute a gol de fora da área. Aos 11 minutos, João Paulo foi advertido com cartão amarelo depois de uma entrada dura no atacante democratense Vitinho. Em seguida, a tentativa de Xande pelo lado esquerdo. Porém, o assistente flagrou o impedimento dentro da área. A ponta esquerda do Democrata era mais impetuosa na partida. Em cobrança de falta pelo lado, o arqueiro Beliato deu rebote para dentro da área. O meio-campista Matheus quase abre o placar numa cabeçada por cima. O gol era questão de tempo. Ou melhor, questão para o estreante João Vitor resolver. Aos 19 minutos, o atacante recebeu de Marcelinho pela direita e bateu no canto para balançar as cortinas brancas. 1 a 0 para o Democrata. Poucos minutos depois, em cobrança de escanteio, quase que GB amplia o placar. Em seguida, Matheus tentou mais uma vez de cabeça e parou novamente por cima do travessão. Aos 42, foi a vez dos paulistas pedirem pênalti, mas o árbitro goiano nada marcou. No lance seguinte, o juiz aí sim viu penalidade de Léo em Will, na jogada que teve início do lado esquerdo, com o cruzamento de Denilton e chute de João Vaz. Rafael Chorão bateu e a trave salvou a Pantera. Depois, um bate e rebate tremendo, até que a bola foi espanada para a linha de fundo. 1, 2, 3 escanteios, mas todos sem perigo. O fim da etapa inicial foi com essa pressão ensaiada pelo Santo André. Nas arquibancadas, mesmo com o sufoco dos minutos finais, os torcedores da Pantera permaneciam confiantes. Correr muito, lutar, fechar mais um pouquinho o meio de campo para poder sair no contra-ataque e ampliar o placar. Nós vemos uma equipe hoje muito esforçada. Pelo fato de ser uma Série D, você vê jogadores muito competentes. A gente vê ali individualmente que o time tá saindo muito bem e coletivamente também. Então é você manter a pegada, manter os posicionamentos do jeito que está sendo e vamos para cima. Veio a segunda etapa e junto trouxe mudança no Santo André, que precisava reagir. Logo no início, o braço do meio-campista do Democrata Matheus acertou o adversário e ele foi amarelado. O segundo tempo começou morno e a Pantera gastava os minutos tocando a bola. Aos 8, falta para o Democrata e amarelo para Guilherme. A cobrança foi sem perigo. Aos 14 minutos, um pacotão com 3 alterações no Democrata e o Santo André também voltou a mexer. O efeito surtiu aos 21 minutos, quando Gabriel Vieira, que havia acabado de entrar, roubou a bola e tocou para Mateuzinho, que bateu com perigo. Aos 26 minutos, foi a hora da reação do Santo André. Em bola que pingou dentro da área numa jogada lateral, o camisa 7 foi mais esperto que a defesa e guardou depois do bate-rebate. Após o gol de empate, a cera mudou de lado. Neste lance duvidoso, o juiz preferiu não marcar o pênalti e a torcida. Nesta outra jogada, por muito pouco, Davi não marcou. Ele parou na defesa. Depois disso, a partida ficou lenta, com várias substituições, faltas e com poucas chances de gol. Um jogo consistente ali, né? Pude marcar, na minha posição sempre tem que estar marcando. Não estamos felizes com o resultado, né? Mas é só o início e a torcida pode esperar isso aí, muita entrega e bastante gols. É uma estreia, né? A gente está há 40 dias sem jogo oficial, mudou muito o nosso time. Mas eu creio que a gente, principalmente no primeiro tempo, tomou todas as ações do jogo.
poderíamos ter feito mais gols, mas a cabeça erguida, a gente sabe que o Campeonato Brasileiro é assim mesmo, é forte. Uma das melhores equipes da nossa chave, que é o Santo André. É, igual falei, é trabalhar esses dias aí para chegar lá diante do Resende e procurar aí fazer o resultado positivo para trazer esses três pontos aqui para casa. Depois de 16 anos longe de disputar o Campeonato Brasileiro, já que a última vez havia sido em 2007 na Série C, o Democrata terminou o jogo empatado por 1-1. Este é o primeiro dos 14 compromissos que a Pantera terá no Campeonato Brasileiro Série D em 2023. O próximo desafio vai ser fora de casa, contra o Resende, no Rio de Janeiro. O jogo contra o Resende, diante do Resende, vai crescer bastante e nós vamos jogar fora de casa para buscar resultado também, né? Temos um elenco competitivo, um grupo muito bom e a gente tem como melhorar a equipe aí para ter esse segundo jogo, né? Numa situação de buscar o resultado fora de casa. É, mas não pode perder ponto dentro de casa, né, professor? Convenhamos, ué. A força da torcida, a força do Mamudão, a mística, onde o Democrata manda e desmanda, ué. Oxi, como é que tomou um empate desse, Jarão? Jogo bom desse, rapaz, pra matar, contra-ataque lá, ó, perdendo gol na cara do goleiro. Eu não fui ontem, não. Ah, eu tava cansado. Eu cansei de ficar passando raiva ali também. É, todo segundo tempo recua, atrasa o time todo. Eu nem acompanhei um pouquinho da transmissão. É, com os meninos da TV Pantera, eles comentaram que desse time titular, somente três, né, que não estavam aí na temporada do Mineiro, então não mudou muito assim, né, pelo menos em termos de time titular. Ah, a Pantera podia ter matado esse jogo, três pontinhos em Bornal, filho. Ó, aí, tô de oportunidade perdida. Mas vamos lá, não pode desistir, não. Vamos pra cima, viva a Pantera! Próxima rodada, próximo jogo, né, em casa estarei lá.